Olha só esse cara, quase não gosta do aspirador. Campi, o que nós vamos fazer agora? Hein? Vamos aspirar aqui? Deixa eu terminar de aspirar aqui. Ah, tá, eu passo nele também, tá. Eu passo nele, eu passo. Que bom! Ai, gostou do aspirador! Ah, deixa eu terminar aqui agora o sofá, deixa eu terminar aqui também. Terminar o sofá. Ah, tu vem de novo, cara. Deixa eu terminar aqui. Tá, eu passo, tio. Cá, tá. Tá, eu passo. Tudo bem? Ah, de boa. Aspirador. De boa. Agora eu vou limpar o chão, tá? Vou limpar o chão. Bota. Vou limpar o chão, tá? Deixa eu limpar, tá? Tá, eu passo. Bom, Pepe? Aspirador? Ah, deixa eu terminar agora de limpar aqui o chão. Ó. Vamos limpar aqui o sofá. Ah, eu passo nele. Chega. Chega, Pepe. Ah, quer mais? Tá. Na última passada, então. Hey, I like the back between. You like that. Like, Campy? That's my boy. Good boy. Agora eu vou limpar aqui. Tá. De novo. Manda ver. Agora eu vou limpar aqui de novo, tá? Tá, eu faço mais, tá? Vai ficar bem limpo, Campi. Be clean. Clean it up, everybody. Que bom, né?